E aí, pessoal, dando continuidade, né? Paramos aí, agora vamos para a nossa segunda parte. Então, vamos lá, começar a nossa aula. Tem professores Décio, Deise, Mac e o intérprete Vitor. Bom, força eletromotriz parte 2, né? Tivemos a primeira parte, aí a introdução do conteúdo e agora falar da fenda induzida em barras em movimento e canhão de Gaussmann. Esse experimento ele é bem legal. Mas necessita de alguns equipamentos, né? Bom, habilidade: compreender a geração de diferença de potencial pelo movimento de uma barra de metal. Então, é aquela situação lá de os elétrons se moverem, polarizarem negativamente uma parte e a outra parte, as pontas, né, da barra, fica eletrizado positivamente. Por falta de elétron. Entender a lei de Faraday, utilizando-a para calcular a quantidade de força eletromotriz induzida, né? Então, é a indução de uma corrente através desse movimento em um campo magnético uniforme. A fenda induzida em barras em movimento, podemos calcular a quantidade de Fen gerada pela barra em movimento, analisando mais detalhadamente o que acontece com um dos portadores de carga no interior da barra. Então, olha só. Vamos imaginar que a barra condutora se desloca com velocidade de intensidade constante, perpendicular ao campo magnético. Então, quando eu falo isso, pessoal, olha só. Imagina, meu campo magnético, ele está indo em direção a você. Está saindo da tela e indo em direção a você. Então, o campo magnético aqui. Quando falar perpendicular, você já sabe que é um ângulo de 90 graus, certo? Então, vai estar se movendo nessa direção ou nessa direção, certo? De cima para baixo ou de baixo para cima. O que que isso vai mudar? Vai mudar na hora de representar a força magnética. Beleza. Só que o que que acontece? Campo magnético saindo da tela e a barra vindo nessa situação, né? Então está se movendo. Então você sempre analisa isso, ó. Está se movendo. Qual é esse movimento? Movimento com velocidade constante. Se está a 10 metros por segundo, vai passar em 10 metros por segundo todo o tempo. Vai lá passar por dentro do campo magnético. Então a ideia é essa: um campo magnético uniforme, tudo apontando, saindo da tela e a barrinha atravessando, fazendo um ângulo de 90 graus, certo? Vamos lá, continuando. Então, aí a representação, né? Como seria? À medida que a barra se desloca, a força magnética se manifesta empurrando os portadores de carga, quem são elétrons livres, para a extremidade da barra, polarizando-a. Então, pessoal, olha só, o que que acontece? Nós falamos muito e tem muita questão no livro que fala da corrente convencional. Ah, mas como assim? Alguns detalhes, eles são convencionados. Convencionados, não é realmente acontecendo aquilo. Há alguns usos, né, de algumas unidades, vai ser mais conveniente para trabalhar. Mas toda vez que nós estivermos falando de Fen, ah, está falando de corrente elétrica é elétrons correndo. Elétrons se movimentando nesse condutor. Pode ser um fio, uma barra, o que seja. Até nós somos condutores, né? Então pode passar energia elétrica pelo nosso corpo, que já foi falado isso, certo? Então vamos continuar lá. Bom, ao mesmo tempo em que se inicia a separação das cargas, que é a polarização dessa barra, um campo elétrico se estabelece, certo? No interior da barra, originando uma força. Agora de origem elétrica, olha só. Antes nós falamos só de força magnética, né? Agora vamos falar aí uma força agora de origem elétrica sobre os portadores de carga, que tendem a equilibrar a força magnética. Dessa maneira, o equilíbrio, as intensidades das forças são iguais. Dessa maneira, no equilíbrio, as intensidades das forças são iguais. O que que é isso? Você imagina aí a barra,
olha aí, imagina num, passando esse campo, saindo da tela, indo na sua direção, campo magnético, certo? Essas pontinhas aqui são os campo magnético, né? São as linhas de campo. Aí eu tenho aí, as partículas estão dentro dessa barra. E essa barra vai se mover perpendicularmente, certo? Ó, vai se mover daqui para cá. Vamos imaginar que esse movimento continue, certo? Não está parado, imagina. Ela vai se mover nessa direção e não vai parar, tá? Imagina que ela continue se movendo, beleza? Então vamos lá. Continua se movendo, o que que acontece? Vai polarizar o quê? Olha aí, ó, a direção do movimento. Não dá para colocar tudo aí, porque o efeito é meio limitado para a gente fazer, né? Aí, olha só, fazendo a regrinha da mão direita, eu vou ter aí uma força magnética, né? Certo? Essa força magnética vai fazer o quê? Ela vai fazer algumas cargas se moverem. A força elétrica vai equilibrar no sentido contrário. Olha o que fala. A força magnética e a força elétrica são iguais. Porque se é equilíbrio, é igual. Então, olha só. Eu vou ter aí cargas negativas em uma ponta, cargas positivas na outra e a força magnética equilibrando a força elétrica. Então, o que é que está dizendo? Está dizendo que equilíbrio, eu já falei para vocês, toda vez que falar, o que que, no segundo ano, a temperatura equilibrou. Vou ter água a 50 graus Celsius, 100 ml de água e 100 ml de água a 10 graus Celsius. Misturei. Uma 50, outra 10. O que que acontece? Vai chegar um ponto de equilíbrio e vai ter uma temperatura igual para as duas. Aqui a mesma coisa, uma força apontando para uma direção e outra força apontando na outra direção se equilibrando, certo? Se é equilíbrio, é igual. Na física nós usamos muito isso. Aí você vai dizer, ah, professor, mas para que que está falando isso? Porque eu vou substituir o valor da força elétrica e vou substituir o valor da força magnética para poder calcular algumas coisas, certo? Então vamos continuar lá. Então o que que acontece? Aí está equilibrado, certo? Beleza, olha lá. Vou apagar aqui, fazer de novo, porque é necessário sempre estar de olho nesses efeitos para entender e lembrar. Vamos lá, move-se a barra, imagina que ela não pare e continue se movendo. A velocidade, lógico, a direção, força magnética para cima, certo? Aí você lembra, por que para cima? Porque eu vou estar equilibrando a força elétrica para baixo e olha quem é os portadores de carga, os elétrons, olha aqui, a força magnética atuando na situação aí das cargas elétricas negativas, certo? Aí você diz, ah, para que isso? Então aqui você vai entender, ó. O módulo da força elétrica é diretamente proporcional ao valor do campo elétrico e da carga Q. Então, força elétrica é isso aqui, ó. Olha só, força elétrica é Q vezes E. É carga vezes o, no caso aí, o campo elétrico. Carga vezes o campo elétrico. E o módulo da força magnética é proporcional à velocidade de V ao campo magnético B e também à carga Q. Então, força magnética é tudo isso aqui, ó. Força magnética, como é que eu calculo certinho? Carga, velocidade e campo. Força elétrica tem a ver com o campo, lembra lá que toda carga gera um campo. Pessoal, olha só. Toda carga gera um campo. Eu tenho uma carga independente, não tem nada aqui no espaço, só está a carga. Ela gera um campo elétrico. Coloquei outra carga aqui, vai gerar uma força magnética, certo? Mas ela existe sempre independente de qualquer coisa. Sempre eu vou ter o campo, beleza? Se eu coloco outra carga aqui, eu vou ter uma força elétrica. Força elétrica é o campo gerado por essa outra também vai gerar, mas elas vão se atrair ou vão repelir. Dependendo, sinais iguais repelem, sinais contrários se atraem, beleza? Força magnética tem a ver o quê? Com a velocidade, a direção do campo e gerando perpendicular esse plano uma força magnética, né? Que você vai fazer a regrinha da mão direita, certo? Então vamos lá. Continuando aí,
Observe que eu vou usar isso aqui, ó, gente. Eu vou até grifar aqui, ó, vou usar essa parte e vou usar essa parte aqui, ó. Aí você diz por quê? Porque vai acontecer a situação aqui, ó. Olha só, eu vou ter força elétrica e vou ter força magnética, certo? Então, eu estou fazendo o quê? Anteriormente, olha aqui, está dizendo que é igual. Se é igual, eu substituo os valores dela. Aí coloquei aqui. Ah, professor, mas para que isso? Observe uma coisa, o que, que eu tenho de igual? Dos dois lados, eu posso simplificar. Aí você pensa, como assim? Pessoal, se eu tenho uma coisa aqui, ó, que é igual desse lado, eu posso simplificar. Porque tudo que está multiplicando, eu passo dividindo. Qual é o valor de 2 dividido para 2? É 1. 1 não influencia nada na multiplicação e nem na divisão. Então, é simplificar. Não é que eu vou cancelar, eu vou desaparecer com aquele valor. Certo? Então, vamos voltar lá. Então, observando aí a tela, você vai ver que eu posso eliminar a carga. Então, se eu tiver o campo elétrico, a velocidade e o campo magnético, eu posso determinar qualquer um deles. Se eu tenho a velocidade e o campo magnético, eu posso determinar o campo elétrico. Se eu tenho o campo elétrico e a velocidade, eu determino o campo magnético. Se eu tenho o campo magnético e o campo elétrico, eu faço o quê? Calculo a velocidade. Então, eu posso achar qualquer valor dessa equação. Então, aí você pensa, ah, professor, essas equações, de onde esses caras são doidos, surge de onde? Surge de igualar. Eu estou igualando duas situações de equilíbrio. Quando se equilibra, eu posso chegar a um resultado. Mas para que serve isso? Você elimina. Na realidade, isso aqui é uma demonstração que já está praticamente no final, mas tem que fazer várias demonstrações só com letras. Por quê? Você simplifica e você sabe a única coisa que vai interferir naquele processo. A carga vai interferir? Não. O que vai interferir é o campo, a velocidade e o campo magnético. Aí, se eu quiser deixar a carga, você vai deixar e seus cálculos vão ficar imensos. Vocês vão fazer muita conta. Você tem que simplificar para depois começar a calcular. Aí, o que, que você vai fazer? No máximo, uma multiplicação, uma divisão ou uma subtração, uma adição. Só. Mas tem que saber organizar, certo? Então, vamos lá. Continuando. Em um campo elétrico uniforme, a diferença de potencial ΔV é diretamente proporcional ao módulo do campo elétrico e a separação entre as cargas D. Ou seja, olha só, a diferença de potencial é igual ao campo vezes a distância. O que, que isso quer dizer? Lembra lá que eu falei que diferença de potencial, deixa eu colocar aqui 9, a diferença de potencial, ela é a mesma coisa que a FEM. Não, então aqui vamos para frente, que esse aqui não apareceu, vai vir depois. Então a diferença de potencial é a mesma coisa que a FEM, só que a FEM, ela é gerada ali dentro do gerador, vamos dizer assim, ela está gerando o movimento das cargas. Quando a gente fala diferença de potencial comum, a gente está falando dos polos da bateria ou os polos aí da tomada, né, que tem corrente alternada também. Então, a FEM vai depender de quê? Velocidade, distância e campo magnético. Então, a FEM ela depende disso, da velocidade das cargas, da distância e do campo magnético. Anota aí direitinho que nós vamos utilizar essas equações posteriormente, tá? O importante é sempre estar analisando aí as características que são passadas para você, para não estar tendo só que lembrar automaticamente, certo? Bom, um exercício. Uma barra condutora de 1 metro de comprimento desloca-se perpendicularmente a um campo magnético e ele é uniforme, com velocidade de 7 metros por segundo.
O vetor campo magnético tem módulo de 0,5 Tesla. Olha aí os dados. Estou grifando para quando nós formos utilizar. Direção perpendicular ao plano da página e sentido para fora desse plano. Então, o vetor campo magnético tem módulo 0,5 Tesla. Direção perpendicular ao plano da página, ao plano da lousa, e sentido para fora desse plano. Opa! Determine a fê induzida na barra pelo seu movimento e a polarização da barra. Vamos lá, está aqui a representação. Está saindo, está vindo da tela para você. E o movimento da barra da esquerda para a direita, certo? Olha aí, ó, o que foi falado anteriormente, tudo que está aqui. A barra tem 1 metro de comprimento. Bom, esta barra está se movendo com 7 metros por segundo, está gerando uma força magnética e uma força elétrica, elas estão se equilibrando, certo? E isso vai gerar uma corrente induzida. Aí vai ficar polo positivo e polo negativo nessa barra. Bom, a barra tem 1 metro, são os dados, já caracterizamos, né? Então agora vamos fazer, aí é pela regrinha da mão direita. Lembra que a força magnética aqui é em relação ao elétron, tá? Por isso que ela está aí, é o sentido contrário do empurrão, lembrar disso. A fê gerada pelo movimento da barra é dado pelo seguinte, fê é velocidade, distância que falei, o comprimento dessa barra, né? Que você vai ter essas cargas, que elas. A distância dos polos, na realidade, né? Das extremidades da barra. B é 0,5 Tesla. Todo número multiplicado por 1 é ele mesmo, não influencia. E todo número multiplicado por meio é a metade. Que é a mesma coisa de você fazer simplesmente isso aqui, ó. 7 vezes 1 sobre 2, que é 7 dividido para 2, 3,5. Então, toda vez que multiplicar por meio, o resultado é a metade. Isso aqui eu já até falei algumas vezes. Deixa aí, dá uma olhada, é uma questão fácil. Aí nós vamos dar prosseguimento em outro exemplo. E o principal aqui, gente, que quero chamar a atenção, olha só. Na física, lembrem, não é fazer conta. Na física não é equação. Se vocês analisarem, eu até fiz um pedido especial nesse fundo, para quê? Que não viesse equação nenhuma. Vamos acabar com essa história que física é equação. O que é equação é matemática. Matemática, ela é equação. Ela tem que ter resultado. Ela dá resultado e ela está presente em tudo na sua vida. Português é a leitura, é a interpretação. Então, física é português e matemática, não tem jeito. Mas aqui atrás, ó, são fenômenos. Se você olhar a lâmpada, Albert Einstein aí, foi um grande cientista, ondas eletromagnéticas aqui em cima, ó, essas ondas, elas são, tem tanto campo elétrico quanto magnético. A Terra, aqui, opa, aqui do lado, deixa eu afastar aqui. Pra cá, pronto, aí conseguiu. Tá vendo aqui a Terra? A Terra tem a questão da gravidade, massa, clima, todos os fenômenos, chuva, queimadas, tudo que você pensar. Aí você olha para cá, o Sol, né? O Sol aqui, ó, com a fusão, né? Que é a nossa fonte de energia, a fonte mais limpa que nós temos. E aqui em cima, quando fala de Stephen Hawking, né? Você fala de buracos negros, né? Que atrai tudo no horizonte de eventos que nem a luz consegue escapar da gravidade dele, de tão grande que é. Beleza? Vamos dar continuidade lá. Então, a segunda questão, exemplo 2. Considere uma barra condutora CD de 3 metros de comprimento, que se desloca perpendicularmente com velocidade 3 metros por segundo. Por um campo magnético uniforme de intensidade 8 vezes 10 a menos 2 Tesla. Aí, ó. Potência de 10. Ligada a um circuito com uma resistência de 4 ohms. Como mostra a figura a seguir. Está aqui na figura, certo? Todos os dados aí. Vamos lá. O movimento da barra provoca o aparecimento de uma fê induzida, gerando corrente no circuito.
Quais são os valores da FEM e da corrente induzida? Então, vamos lá. Tem aqui todos os dados, mas sempre nós colocamos aí novamente, né, na substituição. Mas se você quiser grifar aí, ó, você já sabe onde vai encontrar. Beleza? Bom, você tem aqui uma barra se movendo e essa barra está em contato com, vamos dizer assim, com um fio, né? Ou pode ser um arame fininho ali, mas está em contato. A velocidade está indicada para onde essa barra está se movendo. O tamanho desta barra, né? As extremidades C e D aí, para representar os polos, né? Ah, onde estão as cargas negativas? Ah, está no C, está no D. Lembra lá como é que você faz? Velocidade, polegar, o restante dos dedos na direção do campo, saindo da tela. Costa da mão, carga negativa, né? Opa, então aqui você sabe representar a questão da força e da força magnética e da força elétrica. Bom, tudo representado aí, beleza. A FEM gerada nesse circuito provoca o aparecimento de corrente induzida. A FEM é calculada mais uma vez pela expressão. Olha só. Posso calcular tranquilamente. Velocidade. Distância. Opa. Velocidade. Distância e o campo. Certo. Então aqui os dados que foram... Estavam no slide 15, vamos lá. Opa, voltar mais um aqui. L, voltar para o slide 14. Pronto, 14 aqui. Tá aí, ó. 3 metros de comprimento, né? Velocidade 3, o campo e a resistência. Beleza, então tudo certinho aí. Bom, substitui, multiplica direto, né? 3 vezes 3. Aí você, 3 vezes 3, 9, vezes 8, 72. Só que aí você vai voltar duas casas, né? Então, essa multiplicação aqui dá 72. Você volta duas casas, você tem 0,72 volts. Isso aí é FEM, né? Só que ele perguntou outra coisa. Ele perguntou a corrente. Se eu achei a FEM, o que eu faço? Pega isso aqui, ó. Eu pego esse R e passo ele dividindo aqui, ó. Ficaria a FEM dividida por R, certo? Então, você já sabe por que, que eu vou colocar dessa forma. I igual a 0,72, né? Porque aí a FEM, que eu acabei de achar, vou substituir aqui e dividir pela resistência. Qual é a resistência? 4 ohms. Então, o meu resultado final... 0,18 amperes. Então, tranquilo aí para vocês acharem a resposta. Tomar cuidado na organização máxima aí que vocês vão fazer. Então, pessoal, sempre que eu falo para vocês é sempre prestar atenção. Às vezes é uma organização, é uma regrinha matemática, mas a questão é muito simples. Vocês viram ali que só pegaram alguns números, multiplicou direto, pegou a potência de 10, voltou 2 vírgulas, acabou a questão. Ah, e aí? Pegou o seu resultado, achou a FEM, né? A FEM, eu vou usar para calcular a corrente elétrica, que a resistência já foi dada. Então, é só substituição. Então, se você ler o mínimo, entender que a corrente elétrica passa por dentro do fio, são os elétrons correndo, resistência, alguma coisa que está resistindo a passagem de corrente elétrica, é dada em ohms. A tensão é a diferença de potencial, é um polo positivo, um polo negativo. Então, é organizar a sua ideia e depois partir para fazer cálculo. Que os cálculos geralmente dificultam um pouco quando tem número decimal, potência de 10, fração, aí tudo bem. Mas, se organizar direito, eu acho que o quê? 80%, 90% das vezes você vai resolver muito mais fácil as questões, beleza? Então vamos continuar. Bom, o canhão de Gauss, aí sim, ó, aqui é um exemplo legal demais. O canhão de Gauss, ou canhão eletromagnético, é um tipo de acelerador de projéteis, que consiste em um
em uma ou mais espiras usadas como eletroímãs na configuração de um motor linear de indução que acelera um projétil ferromagnético ou condutor a altas velocidades. Então, o que, que ele está dizendo, gente? Ele vai gerar um tipo de empurrão, porque vai passar um projétil, pode ser considerado aí, pensar, né? O exemplo vai ter, vai aparecer uma arma, pode ser, mas pode ser usado para outras coisas também. Então, você acaba acelerando, passou numa espira, acelera, passou na outra, acelera, passou na outra. Então, é como se fosse dando empurrão nela. Vamos ver lá no exemplo? Então, continuando aí, então aí vai aumentando a velocidade. Em quase todas as configurações de canhões magnéticos, as espiras e o cano da arma são organizadas em um mesmo eixo. O nome canhão de Gauss é também usado para designar tais aparatos em referência a Carl Friedrich, aí tem que ver qual é Gauss, né? Que primeiro formulou descrições matemáticas sobre o efeito magnético acelerador usado pelos canhões magnéticos. Então, olha só, o que, que acontece? Uma teoria ela pode surgir na teoria mesmo, você ali pensar tudo mais, botar em prática os cálculos. Ah, se fizer isso, vai dar isso, e faz todos os cálculos certinho. Aí você vai para a prática, aí é outra situação. Tem outros fenômenos que vão influenciar naquele teu experimento. Mas você faz desconsiderando algumas coisas, principalmente o atrito. Aí você faz todos os cálculos. Por isso que ele fala que matematicamente ele fez. E depois botar em prática. E como seria isso, né? Vamos continuar lá? Então, olha só. Canhões magnéticos geralmente consistem... Ah, tá. Aqui já foi... Opa! Canhões magnéticos geralmente consistem de uma ou mais espiras localizadas ao longo do cano. Assim, o trajeto do projétil em aceleração permanece entre os eixos centrais das espiras. As espiras são alternadas em ligados e desligados em uma precisa sequência de tempos, de modo que o projétil seja acelerado rapidamente pelo cano através das forças magnéticas. Bom, enquanto alguns conceitos de canhões magnéticos usam projetos ferromagnéticos, ou mesmo projetos de ímãs permanentes, a maioria dos designs para altas velocidades incorpora uma espira acoplada ao projétil como parte dele. O primeiro canhão magnético operacional foi desenvolvido e patenteado pelo físico norueguês Christian Birkeland. Então, ele foi o primeiro aí. Olha aí o que acontece. Os dois exemplos. Então, o que que acontece? Você percebe aí a aceleração do projétil. Você vai perceber que existem duas situações. Então, uma situação é a de cima. Você percebe aqui, ó, passou nessa parte, olha lá, ele acelera. Passou nesse outro, ele dá outro empurrão e assim sucessivamente. Ele vai empurrando esses projéteis. Ah, professor, será que eu consigo? Se você conseguir alguns ímãs, só que não pode ser muito, tá? Aqui ele coloca até 3, por quê? A partir daí, se você acelerar demais, ele vai acabar quebrando os ímãs. Quais são os ímãs? Você pode observar que esses ímãs estão aqui, ó. Deixa eu apagar primeiro, apagar aqui, ó. Os ímãs são esses do lado da esferinha. Aí, por quantidade de movimento, se bate uma esfera, ele desloca uma esfera. Certo? Olha aqui, ó, o ímã está aqui. Ó. Ele atrai a bolinha, tá vendo? Ele puxa, aí pelo impacto ele lança outra. Aí ele vem nesse ímã, ele é sugado também, ele vem com a velocidade, é atraído e a última
ela é lançada, né? Porque se vem uma, lança uma. E por último aqui, ó. Então ele faz esse movimento. Só que esses ímãs de neodímio, que são chamados, vou até... Pessoal, olha só. Em casa eu tenho alguns ímãs, né? Esses ímãs, dependendo do tamanho dele, se você pegar um ímã, assim mais ou menos desse tamanhozinho aqui, ó, só, desse tamanhozinho. Um paralelepípedo, né? Como se fosse uma caixinha de sapato pequena. Dois deles, para você conseguir separar, você não consegue nem separar aqui, ó. Você tem que colocar, para eu separar, eu tive que colocar na mesa e fazer muita força. Porém, eles são muito frágeis. Se você bater neles, eles quebram muito facilmente qualquer ímã, se você perceber. Então, ele não é resistente. Então, quando você faz esse canhão, vamos voltar lá para observar. Se você fizer esse canhão com ímãs de neodímio, pessoal, vamos voltar para o slide para observar, olha só o que acontece. Se você colocar mais, ele vai pegar uma velocidade tão grande, ele vai acelerar tanto, que ele vai dar um impacto muito forte. E o que, que ele vai fazer? Ele vai romper, né? Ele vai quebrar esses ímãs aqui, não vai resistir. Na parte de cima não tem problema, né? Porque não tem contato, ele passa ali por dentro desse encanamento, só que por indução, né? Essa força induz uma aceleração nesse projétil. Então eu prefiro olhar mais o de baixo, né? Que não associa tanto a uma arma, né? Então você associa aí, por exemplo, até um brinquedo. Você pode fazer um brinquedo usando, só que não vai dar certo com ímãs normais, tá? Eles não têm força o suficiente para acelerar esses projéteis. Então, aí você pensa assim, né? Ah, professor, então posso colocar em prática? Pode. Algumas situações você vai poder pôr em prática e outras não. A de cima ali do exemplo você não vai colocar porque ele é uma arma, então você não vai estar trabalhando nisso. Mas você pode trabalhar só para ver o efeito e ver a aceleração que dá naquela esferinha. Aí você pensa, tá, você vê alguém e faz, nossa, que legal. Aí você pensa, mas por que que fez isso? Como que ele fez? Qual é a explicação? Será que eu consigo fazer? Será que é fácil? Por exemplo, quem tinha conhecimento, né, antigamente de algumas situações de física, conseguia fazer algumas... Show parecendo mágica, por exemplo. Ah, associação de espelhos, existia monga lá, mulher que se transformava num gorila e tudo mais. Por quê? Fazia aquela situação dos espelhos, apagar uma luz, colocar outra, aparecer o reflexo. Na realidade, não era a pessoa, mas era o reflexo da mulher que aparecia e depois era sobreposto ali pelo gorila. Eu cheguei aí uma vez, só como eu já conhecia, né? Já não foi tão impactante, mas para quem nunca viu... Então, se você souber o efeito, você souber como fazer, vai ficar muito melhor, certo? Então, pessoal, até daqui a pouco. A aula continua.